Câmara não está mesmo a querer ajudar-me. Nadinha. Pois aquele artista que estacionou ali no meio da rotunda, parou na rotunda, para estar a ver o espetáculo. Muitos lugares vazios, muitos mesmo, como podem ver. Há outro espetáculo às 20 horas, este é o das 19 horas. Ah, finalmente lá te vais embora, pá. A ver que não. Thank you.
agora é uma carrinha que lá está atrás. Se tu me estás a estragar o foco, não sei o que te faço, a carrinha. Finito. Parece que sim. Às 8 horas a mais, às 20, e amanhã outros dois novos espetáculos, duas novas realizações. Se bem que eu duvido que as vão fazer às 20 horas. São quase 20 horas e ainda estão a terminar este.
Ok, depois eu gravo mesmo lá em frente, espero eu, numa das próximas realizações. Acho que o fogo de artifício ficava melhor, não é? Eu estava a estranhar realizarem esta hora, não ser à noite. Ok, até já.